Estão se divertindo? Sim! O que, que há, gente? Vocês são muito maiores do que eu. Façam barulho! Estão se divertindo? Sim! Sim! É! É assim que eu gosto. Então, o que acham da minha casa? Bem chique, né? É a casa dos meus sonhos. Nossa, eu diria que é a casa dos sonhos de qualquer um. Bom, um cara normal como eu teria que trabalhar 20, 30, talvez 40 anos para poder comprar uma casa dessa, se comprar. E esperem só para ver o que, que tem lá dentro. Você tem que parar de trazer convidados sem me avisar. Oh, desculpe, Laura. Eu só estava... Eu acabei de entrar na banheira para relaxar de um dia muito cheio. Cheio de quê, querida? Ah, as tarefas não têm fim. Primeiro aula de tênis e aí fiz massagem. Legal. Depois um almoço gourmet com as meninas. E, bom, não conseguimos nos segurar, então passamos na joalheria Loge no centro. Ai, ai, ai. A Loge? Quanto isso vai me custar? Ah, Jeff, para. Eu fui muito boazinha. Só mais uma pulseira de brilhantes. Só uma pulseira de brilhantes? Isso não faz o seu gênero. Você tem razão. Não gosto de separar um conjunto. Então, para combinar, comprei brincos de brilhantes e um colar de brilhantes. Com liga de platina, não são diárias de conflito. Quanto foi, Laura? Ah, oh, Jeff, ficou tão bem em mim. Você quanto tem que ver... Quanto foi, Laura? Bom, Jeff... Eu perguntei quanto foi. 83 dólares. 83 dólares? Você ficou louca? É praticamente o que gastamos com comida em 2 meses. Nossa! Somarem tudo e liquidarem sua casa, seu carro e outros bens hoje e comprarem a propriedade do nível Regência, que é o equivalente a uma casa de 1.115 metros quadrados num terreno de 1,5 acre, com preço de referência de 63 mil. E ainda temos o pacote Saúde e Fitness, que custa 4.500, inclui academia, piscina, sauna seca e a vapor, hidro e quadra de tênis. E ainda o procedimento médico para 2 adultos, que dá 15 mil. Thank you.